Muito bem, nós vimos na no vídeo passado, nós vimos a relação entre é, coeficiente de partição e coeficiente de distribuição em função das propriedades de, solu de solução de algumas substâncias. Então, nós vimos que o coeficiente de distribuição depende de, da, da parte dissolvida em uma região polar ou apolar, e essa região polar ou apolar significa dizer água em um solvente muito apolar. Então, nós temos aqui quatro exemplos de moléculas com seus, coefici com seus respectivos coeficientes de partição a 25 graus Celsius. Claro, como toda propriedade termodinâmica, ela depende da temperatura. Então, vamos fixar 25 graus Celsius, que é a temperatura ambiente, e vamos analisar esses valores de POW. Então, nós temos quatro moléculas com quatro polaridades diferentes. Então, nós temos a acetamida, ácido fórmico, P-cloro de P-diclorobenzeno. -de e hexamitiu benzeno. Então, acetamina e ácido fórmico são moléculas que são polares. A gente já sabe disso por conta da presença de nitrogênio, hidrogênio e oxigênio. Então, nós temos aqui uma molécula que é altamente polar. Por que eu sei disso? Porque o valor de log POW é um valor negativo. Já o ácido fórmico também é uma molécula polar, a gente já sabe disso qualitativamente por conta Grupo carbonílico e do grupo OH, em que há potencial formação de ligações de hidrogênio aqui, justamente por esse cara OH na carbonila do ácido carboxílico. Porém, se a gente comparar o ácido fórmico com a acetamida, é uma molécula menos polar do que a acetamida. Por quê? Porque a molécula de ácido fórmico possui somente um sítio potencial, certo? Então, potencial, ou seja, que pode vir a ser uma ligação de hidrogênio. Já a acetamida, como nós temos o grupo amida aqui, nós temos dois hidrogênios. E como nós temos dois hidrogênios ligados a um átomo muito mais negativo que o hidrogênio, então a formação de ligação de hidrogênio. Então nós temos dois sítios, além do próprio sítio carbono-oxigênio da carboxila. Então a interação com, a, com o solvente polar é muito mais eficiente na acetamida do que do ácido fórmico. Então, essas duas moléculas são exemplos de é, coeficiente de partição negativos, que representa interações com moléculas apolares. Já o P de cloro benzeno e o hexametilbenzeno benzeno são moléculas que são apolares. Apesar do P de clorobenzeno apresentar cloro na sua composição, então o cloro ele é muito mais eletronegativo que o carbono. Apesar disso, por conta da sua simetria, ou seja, a molécula é uma molécula simétrica, as forças do dipolo, do momento dipolar formado, se anulam. Ainda que nós tenhamos uma molécula com ligações polares, ela é uma molécula apolar. Portanto, como é que a gente consegue quantificar isso? Quando a gente olha justamente para o log de POW. A gente observa que esse log de POW é maior do que zero, ou seja, um valor positivo, 3,37, que reflete justamente essa essa quantidade que eu falei para vocês. Então, a molécula é apesar de possuir ligações polares, é uma molécula apolar. E isso é refletido justamente no coeficiente de partição positivo, ou seja, a molécula tende a ficar no lado apolar. E o hexametilbenzeno também é uma molécula puramente de contendo carbono e hidrogênio, é um hidrocarboneto e possui um log de coeficiente um log de partição maior do que o p de clorobenzeno que é igual a 4,61. Então, o que diferencia em termos microscópicos moleculares entre o hexametilbenzeno e o p de clorobenzeno é justamente a presença da ligação polar. O hidrocarboneto, a molécula por excelência apolar, porque não existe nenhum tipo de interação polar nessa nesse tipo de composto orgânico. Então, necessariamente ela vai ser a mais polar. Claro que isso aqui é uma coisa relativa, né? Nós estamos comparando duas moléculas apolares entre si. E o que vai diferenciar uma da outra é justamente os gigantes que estão conectados no anel benzênico. O cloro, já falei para vocês, é uma molécula, perdão, não é uma molécula, é um elemento que é mais eletronegativo que o carbono e ainda sim que a molécula de p de clorobenzeno seja molécula polar, ela tem ligações polares e essa característica diminui um pouco a sua interação com moléculas apolares. Lembre que eu falei para vocês, semelhante dissolve semelhante, mas nós temos aí uma gradação entre o que é semelhante e o que não é semelhante. E comparativamente ao hexametilbenzeno, como só tem, como nós temos somente de Uma molécula de hidrocarboneto tem então, praticamente não forma de polo. Então, comparado com o P de clorobenzeno, que possui uma ligação polar, o hexametilbenzeno é muito mais apolar do que o P de clorobenzeno e também mais apolar do que a acetamida e o ácido fórmico. Então, essa é a nossa interpretação para que a gente entenda os coeficientes de partição. Então, qual a importância dos coeficientes de distribuição e de partição? Dentro do contexto da fisioquímica para farmácia, basta olhar para a gente. Pela natureza bilipídica das membranas celulares, é importantíssimo saber como o transporte farmacológico ocorrerá nessas regiões. E eu dou aqui o um exemplo para vocês da cafeína. A cafeína é uma molécula presente em muitos em muitos alimentos, substâncias, chás e tudo mais, e é uma substância alcaloide. E uma molécula que é chamada de anfipática, quer dizer, é uma molécula que. Possui uma característica que tanto é de um lado polar quanto do lado apolar. Então, vou dar um corte aqui para mostrar a molécula de cafeína, só para descrever isso para vocês. Só um minuto. Muito bem, nós estamos aqui no site da Wikipedia com a entrada da cafeína e essa é a molécula de cafeína. Como é que a gente sabe que essa molécula ela é tem um comportamento anfipático? Né? Primeiro, porque nós temos um anel imidazólico. É justamente essa região aqui, nós temos um anel de cinco membros, nós temos dois nitrogênios aqui e um grupo metil. Então, essa região da molécula é a região onde nós temos a região que é justamente a parte apolar da molécula, enquanto que o outro lado nós temos aqui dois grupos carbonílicos dentro desse outro anel de seis membros. Aqui nós temos uma amida, porque nós temos. Um nitrogênio ligado a uma carbonila e essa região é justamente uma região polar. Então observem que nós temos aí uma molécula que pode interagir tanto na região apolar quanto na região polar do nosso corpo. Quer dizer, quando a gente trata de membranas celulares, é exatamente isso que nós temos. E na região do no nosso cérebro, né, nós temos ali a barreira hematoencefálica que separa justamente as duas regiões. Né? Região da corrente sanguínea, da região cerebral. E o oxigênio consegue penetrar nessa região, que tem um controle muito rígido das substâncias que entram dentro dessa, dessa interface. E a cafeína, atingindo justamente essa região, permite que tenhamos todos os efeitos causados pela cafeína, né? como é, o aumento de dopamina serotonina, aumento da atividade e tudo mais. Então, nós temos aqui um exemplo clássico de como que um composto natural pode nos atingir. Então, tem tudo a ver com a química do processo, né? de como que as propriedades químicas afetam o nosso organismo. Então, ficou bem claro que nem sempre a molécula que é puramente polar ou apolar no organismo humano poderá ser algo que seja desejável, porque é justamente isso que causa a toxicidade de muitas substâncias. Né? Então, vocês estão vendo aí à direita um gráfico que mostra um tipo de molécula que tem potencial utilização como fármaco. Então, dentro do cálculo que é chamado ADME, que é uma, uma metodologia computacional para potenciais moléculas que sejam aplicáveis farmacologicamente. Essas moléculas precisam cair dentro dessa região que está aqui esse rosa clarinho aqui. Então, se a molécula cair aqui dentro, então há um certo potencial para que ela seja utilizada como medicamento. Então, entender o comportamento químico da molécula farmacológica é imprescindível para o sucesso de um dado tratamento, que é isso justamente que nós estamos falando. Nós temos várias coisas dentro do, do ADME, que é uma ferramenta computacional, a gente consegue perceber muitas coisas, como a lipofilicidade, seu tamanho, se é a molécula com certa polaridade, se é insolúvel ou se tem ligações. Duplas ou triplas, ou seja, seja uma molécula insaturada, ou seja, a flexibilização da molécula, quer dizer, se ela consegue não ser uma molécula rígida, ou seja, não tem anéis aromáticos ou anéis que enrijeçam a estrutura molecular. Então, o que é mais interessante nisso tudo é que nós temos o SWIS ADME, que permite esse tipo de análise e que é uma ferramenta gratuita que a gente pode utilizar para. É, para fazer uma prospecção de moléculas que podem ser potencialmente utilizáveis como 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 fármacos, como e, e é mais interessante de tudo que isso pode ser uma uma complementação aos estudos de laboratório. Então, acessem o site swisadm.ch e vocês vão chegar nessa interface aqui. Então essa é a interface do site swisadm. Então nós temos aqui um plugin em que nós podemos aqui desenhar uma molécula, até mesmo carregar do computador. Então nós podemos aqui desenhar uma molécula qualquer. Vamos desenhar aqui um chileno que é uma molécula altamente tóxica. Então vamos aqui colocar para rodar. Então ele vai gerar um código. Isso aqui é um código que representa a sua molécula. E aí clica em run. E quando isso acontecer, ele vai te dar várias propriedades relativas ao à molécula que você desenhou. Claro, como se trata de uma molécula como se trata de uma molécula polar, nós temos aqui um efeito de muito grande com insaturações, porque nós temos um anel benzênico. Porém, nós precisamos ter algumas, alguns cuidados, porque nós temos aqui algumas limitações do próprio cálculo em si então a gente está dizendo que as que a molécula do que essa molécula aqui é uma molécula que seria solúvel em água né? mas a gente sabe que hidrocarbonetos em geral são pouco solúveis né? ainda assim ele mostra uma solubilidade bem baixinha aqui né então essa é uma ferramenta muito interessante que vocês podem utilizar né? vocês podem inclusive aplicar na pesquisa de vocês e que traz, uma, que traz muitas características sobre o que se pode ser aplicado como potencial farmacológico ou não, inclusive há também o lado farmacocinético, em que há cálculo de, em que há cálculos de, por exemplo, permeação na pele, então o log de Kp, né, que é um que é, uma, que é um tipo de propriedade fisicoquímica química na permeação de fármacos na pele, né, inclusive ele dá o valor calculado né, que é de menos de 471 centímetros por segundo. Ou seja, em um centímetro nós temos aí uma permeação de 4,71 centímetros de uma espessura de um desses compostos. Então, um composto que é altamente permeável na pele, porque afinal de contas nós temos só uma composição lipídica na célula, então ela penetra muito facilmente. Por isso mesmo que é uma molécula tóxica. sendo assim, a Swiss ADMI pode ser uma ferramenta muito importante para que se faça um trabalho complementar aos estudos de laboratório, porque pode trazer propriedades que a princípio, não poderiam ser utilizados no laboratório, né? ou mesmo propriedades que não seriam tão facilmente é, utilizáveis na pesquisa. certo? Então na próxima aula, nós vamos falar sobre sulfactantes e biosurfactantes. Vamos falar também sobre a atenção superficial e como ela é importante dentro da farmácia. Então, obrigado pela atenção e até a próxima aula.